Bem-vindos novamente aos vídeos sobre JavaScript. Vimos nos vídeos anteriores quais são os diferentes data types, os tipos de dados ou de variáveis que nós podemos criar no JavaScript. Neste vídeo vamos ver como utilizar expressões e operadores, ok? Ora, o que são estas expressões e operadores? A expressão é, por exemplo, uma expressão matemática, uma expressão numérica, por exemplo, que me permite adicionar valores, ou subtrair valores, multiplicar, etc. Os operadores são os sinais que nós utilizamos para que essas expressões se possam executar. Eu vou dar aqui exemplos muito rápidos, porque eles vão ser muito simples de perceber. Eu vou criar aqui duas variáveis, são duas parcelas. Parcela 1 é igual a 10, por exemplo, e var parcela 2, parcela 2 é igual a 5. E agora, a minha variável valor vai passar a chamar-se resultado, ok? E depois vou apresentar aqui resultado na minha função. E, portanto, o resultado neste momento é 0, porque é o valor que ela tem por defeito. No entanto, eu vou utilizar então aqui os meus operadores para realizar operações ou construir expressões matemáticas com estas duas parcelas. Então, se eu quiser fazer uma adição, é muito fácil. Parcela 1 e utilizo o sinal mais parcela 2. Reparem então, vou refrescar, valor 15, ok? 10 mais 5. E, portanto, este é o operador que serve simultaneamente para duas funções. Neste caso, como podemos ver aqui, serve para adicionar valores numéricos, mas serve também para fazer aquilo que se designa por concatenação de strings, isto é, juntar diferentes pedaços de texto num só. Okay? Portanto, quando eu coloquei aqui este texto e depois mais resultado, ele automaticamente juntou o resultado a este primeiro valor e apresenta-o como se fosse um valor completo. Portanto, o sinal de mais tem esta dupla funcionalidade no JavaScript. Depois temos a subtração. Para isso utilizamos o hífen, que corresponde ao sinal menos. E vamos aqui refrescar e cá está 10 menos 5 é igual a 5. Ok? Para as multiplicações utilizamos o asterisco e neste caso 10 vezes 5 irá ser igual a 50. Okay? Está entendido? Acho que é perfeitamente simples de ver. Para as divisões utilizamos o sinal da barra, não é? E neste caso estamos a criar uma espécie de uma fração, parcela 1, parcela 2. E vamos então dividir 10 por 5, ok? E cá está o valor igual a 2. Existe ainda um outro elemento muito intimamente relacionado com a divisão, que é o símbolo da percentagem, que neste caso assume o papel do módulo. O que é o módulo, o operador módulo? O operador módulo vai nos fornecer o resto de uma divisão que não seja uma divisão com resto igual a zero. Vamos aqui criar uma divisão cujo resto não é igual a zero, por exemplo, 10 a dividir por 3. Sabemos que 10 a dividir por 3 vai resultar em 3, mas vai sobrar 1 de resto, ok? Portanto, o resto será igual a 1. Então, reparem o que é que vai aqui acontecer. O valor a apresentar é 1 e, portanto, é o módulo, ok? Depois, temos aqui outros dados interessantes. Por exemplo, temos aqui a possibilidade de utilizar outros operadores, que são os operadores de incremento e decremento. Ok. O que é que isto é na prática? Por exemplo, se eu chegar agora aqui, vamos apenas concentrarmos no valor da parcela 1. Se eu colocar parcela 1 e agora colocar mais, o que vai acontecer, o facto de eu ter adicionado estes dois símbolos, mais, a seguir a parcela 1, vai fazer com que o valor de parcela 1 seja aumentado em um valor. E, portanto, inicialmente ele era de 10, parcela 1 aqui, a partir deste momento, vai passar a ser 11. E, portanto, o resultado será igual a parcela 1. Vamos ver o que é que acontece. E reparem, cá está valor igual a 11. Ora, há um aspecto interessante aqui relativamente à utilização deste operador, porque nós também podemos utilizar o sinal menos. E neste caso, então, parcela 1 vai passar a ter o resultado 9. Okay? Agora, reparem aqui num aspecto interessante, que é o seguinte. Em vez de eu utilizar aqui o parcela mais, eu vou colocar aqui parcela mais. Ora, parcela tem o valor igual a 10. Reparem o que é que vai acontecer. Valor igual a 10.
mas eu utilizei ali o mais mais. Ora, o que acontece genericamente é o seguinte, parcela aqui é 10, continua a ser 10, chega aqui e resultado vai ser igual a parcela, ok? Parcela 1. E só depois de ser igual a parcela 1 é que é incrementado o valor de parcela 1. O que quer dizer que se eu agora a seguir fosse a apresentar o resultado, ele já seria diferente, ok? Mas uma vez que os sinais estão colocados ali no fim da variável, automaticamente o primeiro valor é aquele que é atribuído, neste caso, ao resultado. No entanto, eu posso trocar os valores aqui para trás. E neste caso, o que vai acontecer? Antes do valor de parcela ser atribuído ao resultado, vai ser operada esta transformação. Portanto, vai ser incrementado um valor. Então vamos aqui refrescar e reparem, 11. O mesmo acontece com o operador menos menos. Portanto, o operador de decremento, reparem, 9. Ok? E a partir deste momento, a variável será sempre com esse mesmo valor. Para finalizar, podemos ainda dizer o seguinte, reparem, eu vou colocar aqui, eu apaguei parcela 1, vamos usar aqui um outro operador de incremento diferente, que é o seguinte, por exemplo, parcela 1 mais igual a 10. E o que vai acontecer é o seguinte, reparem, 20. Portanto, o mais igual vai fazer com que a variável assuma, através do sinal igual, o valor que tem atualmente, mais o valor que nós lhe atribuirmos. E por isso ela vai ser incrementada, não em um valor, ok, mais mais, mas sim igual ao valor que tem, mais o valor que nós especificarmos. O mesmo funciona também para o menos, ok? E neste caso, cá está, 0, porque é parcela 1, menos igual a 10. Ora, se ela tem 10, o menos igual vai retirar-lhe os 10 valores que ela tem. E desta forma, vimos aqui como utilizar expressões ou como criar expressões e utilizar os operadores.